Fala aí, galera, beleza? Quem fala é o Juninho, trazendo mais um vídeo aí pro canal. E bom, rapaziada, nesse vídeo aqui eu vim trazer aqui pra vocês uma textura muito legal, bem realista aí, em RTX para o nosso MCPE, beleza? E rapaziada, eu baixei aqui então, mano, uma textura muito legal, bem realista aí, e vai funcionar aí no seu MCPE. E funciona aí no celular, eu tô jogando aqui, olha, no celular, né, os botões ali. E, mano, tá bem top. Eu vou deixar pra vocês o download na descrição e ver o vídeo todo até o final pra você entender como é que funciona aí o download, né. Eu vou ensinar pra vocês a tá baixando e também a como tá instalando. Então vê o vídeo todo até o final pra você entender aí como é que funciona o download aí, tá? Você pode colocar também aqui umas shaders, eu não coloquei, então por isso que não tá ultra realista. Eu não coloquei umas shaders, né, mas você pode colocar aí também. E a gente vai ter três níveis aí também dessa texturazinha aqui, tá? A gente vai ter aí o básico, né, que foi o que eu baixei. Vamos ter aí também o HD e também, mano, o Ultra HD, tá? Que tá bem realista. Esse aqui já tá bem realista, imagina o Ultra HD, cara. Tem as fotos lá e é muito legal. Porém, mano, você não consegue baixar a não ser que você comprar aí, tá? Só o básico, que é de graça, né, que foi o que eu baixei, que já é bem realista. Mas os outros aí tem que pagar, tá? Mas é isso, né? Então vê o vídeo todo aí até o final pra você entender como é que baixa aí, tá? Então, velho, tá bem realista, ó. E não trava, tá? Funciona aqui de boa. Olha isso, mano. O papagaio aqui também já muda, né? Os animais vai tá mudando, vai tá bem realista. E, cara, olha essa madeira aqui, galera. As folhas aqui também bem realista. Mano, é legal demais essa textura. É tudo bem realista, né? Como eu falei, eu não coloquei umas shaders. Então, se eu colocar umas shaders aqui com sombra, essas coisas assim, né, vai ficar mais realista ainda, tá? Olha esse bambu aqui, galera. Olha isso, mano. Tá muito bonito, né? Ah, o chão aqui também. A vaquinha vai tá mudando. É, a melancia aqui também, cara. Olha isso. Bem realista. Então, mudei praticamente tudo aí. Ah, deixa eu colocar aqui, então. Deixa eu tá pegando aqui alguns itens. Vai ter muito item realista. Por exemplo, o osso. O ovinho aqui também, né? As comidas, cara. Olha isso, mano. Tá muito realista, cara. Olha isso, galera. Tô segurando aqui, então. Olha, na minha mão. Olha como é que tá realista isso aqui. Mas ok, tem aqui também, cara, o sapo, que foi um dos mobs que eu mais curti aí. Deixa eu colocar aqui então a Hannah. E cara, olha isso, mano. Ela tá muito realista, principalmente aqui a patinha dela. Vai mudar aí então, tá, ó. Então tá muito legal esses detalhezinhos aqui também, ó, no bloco. Tá muito bonitinho, né? Nossa, mano, já tá ficando aqui de noite, ó. Inclusive a lua também é muito legal. Mas ok, deixa eu colocar aqui então de dia pra não atrapalhar. As madeiras bem realistas aí também, tá? Deixa eu tá pegando mais itens. O balde, cara, com os mobs é muito realista, velho. Olha isso, galera. Até com o xolote aqui, ó. Com neve em pó aqui também, ó. Baiacu. E por aí vai, cara. Tá bem realista. Esses balde. Os minérios também, ó. Bem realista. Esmeralda. Ferro, carvão. Não muda tudo, né? Porque esse aqui é o básico. Se você comprar o avançado, cara, é incrível, mano, a textura avançada. Mas ok, né? Os minérios aqui, ó, bem top, bem realistazinho. Não tá travando aqui no meu celular. Ele tem 6 de RAM e 128 GB. E não tá travando, né? Então se você tem um celular aí muito bom, vale a pena baixar aí, beleza? E, cara, muda aqui, como eu falei, muita coisa, ó. Tem isso aqui também que é realista. Olha isso, galera. A gente tem muito bloco aqui também, ó, que vai tá mudando. E vai ficar bem realista, cara. Olha isso. A Coffee Table, né? A mesa aqui também, ó, de encantamento. Vai ficar bem bonita. O suporte aqui também, ó, de porção. A placa também, ó, vai ficar bem realista. Se liga só, mano. Deixa eu tirar aqui, ó. Então é muito item realista que vai ter aí. Os blocos principalmente aqui, ó. Deixa eu tá pegando o restante aqui, então. O baú dá pra ver que muda aqui também. Nossa, mano, esse baú aqui, ó, fica muito top, galera. Olha isso, cara. Tá doido, mano. Fica muito legal. Mas ok, então é um bloco aí mais legal que o outro, ó. Muito bonito aí, beleza? Isso aqui também, ó, tá bem realistazinho. O bloco de estante, cara, deve tá muito legal com os livros, né? Deixa eu ver. Nossa, mano, olha isso, cara. Tá muito bonito, é muito bom pra fazer também decoração, né? A chuva parece que mudou aqui um pouquinho também, né? Olha isso, mano. O ideal, rapaziada, é colocar também umas shaders pra ficar mais realista ainda, tá? Essa aqui também tem RTX, porém uma RTX muito fraca. Então não faz tanta diferença assim, infelizmente, aí, tá? Mas ok, né? Deixa eu colocar aqui então, ó. O sinalizador, cara, tá incrível, mano. Olha isso. E, cara, é um item mais realista aí que o outro, ó. É muito legal. Então tem até dinamite aqui, cara. TNT, ó. Fica muito bacana aqui também em cima dela. Então vocês estão vendo aí que vai estar mudando praticamente tudo. Eu não vou conseguir mostrar tudo, né? Cada vez que eu abro aqui o inventário, aparece mais coisa nova e realista. Olha essas plantas aqui, galera.
As flores aqui também, ó, muito realista. A abóbora também, cara, tá muito legal, velho. Olha isso. Nossa, rapaziada, olha essa abóbora. Muito nervosa, muito legal, cara. Curti demais. Bom, rapaziada, então agora eu vou ensinar pra vocês a tá baixando e também a como tá instalando, né? Então, sem mais enrolação, bora começar aqui então o tutorial. E bom, rapaziada, primeiro de tudo, você vai abrir aí a descrição do vídeo, né? E vai clicar aí para download da textura, tá? Aí você vai estar indo pro site do Crias Download e lá é só você ir descendo até lá embaixo e clicar no botãozinho de download. E aí, se aparecer algum anúncio, você fecha no X lá em cima, tá? Na direita. Depois disso, você vai vir para cá, tá? E aqui vai ser o lugar principal, né? Tem as fotos aqui também de como pode ficar o seu Mine aí, tá? Porém, o meu não ficou assim, né? Porque eu não baixei a Ultra HD, tá? Então, não tem nem como, cara. Eu tô baixando a Ultra HD, além de ter que pagar, né? Mas, beleza, você pode baixar pela o de PC, né? RTX de PC ou então o de celular, tá? Então, você vem aqui no de celular, né? Se você tá no PC, você vai ali no de PC, né? Mas eu tô aqui no celular, então eu vou clicar ali, olhar. Baixar o MCPE Pack, né? Que é aquele ali, tá? Ó. Clica ali, então. Beleza, ó. Aí, espera aqui um pouquinho. Se aparecer esse link, você clica nele. Você vai estar saindo daqui, né? E bom, rapaziada, você pode estar baixando aqui, então, no caso, isso aqui vai ser só a textura realista, tá? Não tem RTX, essa aqui, olha, que tá aparecendo, tem a ultra baixo, né? Tem a básico, pode ver que o download é grátis, então é só clicar ali que você baixa, porém eu quero a RTX, tá? Essas duas aqui tem que pagar, que é super realista, HD, e a ultra HD, porém você desce aqui embaixo, ó, e vai clicar aqui, então, deixa eu tá vendo aqui. Eu acho que é essa aqui, rapaziada. Olha isso, mano. Então você clica nessa aqui, né? Essa aqui da natureza. Clicou nela, você desce aqui embaixo. Isso, mano, é ela mesmo, ó. Aí você vê nesse botãozinho aqui, olha, Pocket mais Iron, né? Clica ali, então, tá, ó. Aí pronto, você vai vir aqui pra RTX do celular, tá? Pra baixar, né? No caso aqui é a básico, a HD e a Ultra HD. Tem que comprar aí, beleza? Eu aconselho você estar inclusive comprando, se você tem condições aí, vale muito a pena. Mas eu vou estar baixando aqui, olha, a download grátis, que é a básico, que eu mostrei para vocês aí no vídeo, né? Então é só clicar ali, ó, download grátis, pronto, já começa aqui então a estar baixando, tá? Ó, no caso tem que baixar aqui, né? Mesmo sendo a básico, né? É um pouco grande aí, tá? Mas eu vou cancelar aqui, né, que eu já baixei. E agora eu vou ensinar pra vocês a como colocar aí no seu Mine, beleza? Eu vou utilizar aqui então, galera, o X-File Explorer, tá? Que é esse gerenciador de arquivos muito bom. Você pode estar baixando ele pelo Google, é só escrever o nome dele aí, beleza? Você vai então naqueles três tracinhos lá em cima, né? Vai aqui em local, em download. E o arquivo, cara, é esse aqui, ó. Então, se ele vir .zip, ó, dessa maneira, olha isso, mano, .zip, né? Você segura aqui nele, vai renomear e apaga o ponto zip, tá? Se ele não funcionar, cara, você baixa lá o básico sem a RTX, né? Caso não funcione esse da RTX, agora é só clicar em cima do arquivo, né? Abre como documentos aí, se pedir. Aí vai dar ali importação iniciada. Ali deu falha, né? Porque eu já instalei. Então, por isso que deu falha, tá? Aí você instala aqui, então, olha, pacote de textura. Essa aqui, RTX, né? Beleza, ó. Aí você cria, então, o mundo. E quando aparecer a tela toda mudada, ó, se liga só. Significa aí que tá funcionando. Já mudou ali, ó, a tela toda. Então tá funcionando aí de boa no meu mundo, tá? Bom, rapaziada, mas então é isso, né? Deixa o likezão no vídeo e também se inscreve no canal se você não for inscrito. E também me segue lá no Instagram, tá na descrição. É isso, valeu, falou e fui! That I should sell my soul.